Olá povo, tudo bem com vocês? Aprendendo violão mais um K-pop e hoje eu vou mostrar a música Sacrifice do ENHYPE. Aê! Então vamos lá, pessoal, para os acordes, ó. Primeiramente, estou usando aqui o capotraste, tá? Aqui na terceira casa. Os acordes vai ser um dó menor, tá? O dedo 1, dedo 2, dedo 3 aqui. A gente vai tocar da quinta corda para baixo. Depois a gente vai fazer um sol menor, ó. Dedo 1 e dedo 2 aqui. Toca da sexta corda para baixo. Às vezes eu vou usar também o mi menor com o sol menor com sétima. Quer dizer, ó, dedo 1, dedo 2 e o dedinho aqui, ó. Tá na segunda corda, na sexta casa, ó. No refrão eu uso, tá? E depois eu uso também o sol sustenido, tá bom? Ó, então eu faço aqui, ó, dedo 1, dedo 2, dedo 3 aqui. Esse desenho eu uso nos estrofe e no refrão eu uso esse daqui, ó. Uma mini pestana, dedo 2, dedo 3, dedo 4, tá? Ó, aí eu toco da quinta corda pra baixo. Ou você pode fazer aqui, ó, uma pestana, dedo 2, dedo 3, dedo 4, tá? Ó. Então vai ser, ó, o dó menor, o sol menor, às vezes o sol menor com sétima, ó. E o sol sustenido, ok? Esses acordes para a música toda. Bom, a introdução fica aqui, ó. Então aqui, pessoal, ó. O dedo 1 aqui e o dedo 3 aqui, ó, tá? A gente vai tocar a sexta e a quinta corda, ó. Ó. Depois do dedo 1, você vem pra cá, a gente vai tocar a quinta e a quarta, ó. Depois aqui, ó, dedo 1 aqui e o dedo 3 aqui na quinta corda, na sexta casa, ó. Aí a gente vai tocar a sexta e a quinta corda, ó.
Aí aqui, ó, é só você voltar o dedo 3 aqui, tocar a sexta e a quinta, ó. Tá? E volta pra cá, ó. De novo, ó. Segunda parte, né? E a última parte, ó. E aqui acaba, ó. Ok? Esse é o solo do começo. A parte antes de ir pro refrão que faz aqui, ó. Tá, então aqui, ó, vai ser o Dó menor de novo, ó, esse acorde que você já conhece. Aí depois o segundo acorde vai ser aqui, ó, um sol maior, ó, dedo 1, dedo 2, dedo 3 aqui, ó, a gente toca da sexta corda pra baixo, ó. E depois a gente vai fazer de novo o sol sustenido, tá, ó, dedo 1, apestando, dedo 1, dedo 2, dedo 3, dedo 4, toca todas as cordas, ó. Tá, isso duas vezes, ó. Ok? Depois dessa parte, a gente vai pro finalzinho que faz, ó. É o sol, né, ó. A emenda. Então aqui, ó, vai ser o seguinte, o solo, ó. É aqui, ó. Vai tocar a terceira corda aqui, ó. Segunda corda solta, ó. Aí aqui. Aqui você vai fazer um slide, ó. E vai voltar, ó. Tocar de novo, ó. Aí você vai montar o Fá, ó. Dedo 1, dedo 2, dedo 3 aqui, ó. Uma pestaninha, dedo 2, dedo 3 aqui, ó. E toca da quarta corda pra baixo, ó. Aí de novo, faz o Dó menor, ó. Aí de novo o acorde. Ok? No finalzinho, antes de ir pro refrão novamente, ele vai fazer aqui, ó. Aí vai fazer esse acorde novamente. E vai fazer o Sol sustenido, ó. Aí a segunda parte ele vai fazer o Dó menor. Depois ele vai fazer aqui, ó. Dedo 1, dedo 3, dedo 4. Toca da quinta corda pra baixo, ó. E Sol sustenido, ó. Aí vai voltar novo pro refrão. É. Isso duas vezes pra acabar. Se você gostou do vídeo, deixa um like. Qualquer dúvida que você tiver sobre os acordes, comente aqui abaixo. E para saber o que você acompanhou a aula até aqui, comente em hype, K-pop ou sacrifice. Valeu!